Olá, sejam bem-vindas e bem-vindas. Eu sou a Cíntia, professora e coordenadora adjunta do curso de Serviço Social aqui da Univer, e estou aqui hoje para convidá-los e convidá-las a conhecer um pouco mais o nosso curso e saber o que é ser assistente social. O aluno do curso de Serviço Social, ele tem uma sede por justiça, uma indignação com a desigualdade social, uma intransigência com a homofobia, com o machismo, com o preconceito, com o racismo. Ele busca uma sociedade melhor, mais justa, mais humana, mais igualitária. O curso da Univer é o primeiro curso e o único presencial na região do Vale do Ribeira. E está aqui na região há mais de 10 anos e conta com uma equipe bastante qualificada de professoras, especialistas, mestras, doutoras, que vão auxiliá-lo ou auxiliá-la na sua formação. O aluno, além de contar com essa equipe qualificada de docente, também vai contar com a infraestrutura ofertada na instituição, contando com a biblioteca, com acervo bibliográfico atualizado da nossa área, com salas de estudo, laboratórios de informática, além da clínica da IESEP, onde ele poderá fazer o seu estágio curricular, relacionando aí a prática, a vivência profissional com a pesquisa acadêmica. Agora que a gente contou um pouco sobre o perfil do nosso aluno e a estrutura ofertada aqui na Univer, eu vou falar para vocês como é o curso de Serviço Social. Ele tem 4 anos de duração. Nos 2 primeiros anos, você vai cursar disciplinas como Antropologia, Sociologia, Ética, Economia Política, Direitos Humanos, além de disciplinas que são específicas do serviço social. Outro diferencial do nosso curso é que a gente mantém articulações com diversas instituições aqui na região do Vale do Ribeira, além do estágio que a gente oferta aqui na Policlínica da IESEP. Nosso curso, ele prepara você para trabalhar tanto na esfera pública quanto na esfera privada. Na esfera pública, você vai poder trabalhar em área municipal, estadual, federal, em educação, saúde, habitação, cultura, agricultura, enfim, um vasto leque aí de possibilidades. Na área privada, você vai poder trabalhar em empresas, então você pode trabalhar na área de recursos humanos, no gerenciamento de programas de qualidade de vida, treinamento, benefícios dos trabalhadores, e também você pode trabalhar como autônomo, prestando consultoria, assessoria para instituições públicas ou privadas, além também de poder trabalhar no terceiro setor, nas ONGs, com projetos sociais, coordenando e elaborando esses projetos. E por fim, você também pode trabalhar aí na área da academia, na docência e na área de pesquisa. E aí, você se identificou com o nosso curso? Venha conhecê-lo!